Estamos aqui com o Carlos. Ele tá na nossa guild. Carlos, de qual país que você é? Você é do Peru? Peru. vem aqui, eu tô em Event Square, no Charles Globin de Event Square. Server 10. Galera, o Carlos está com todos os itens aqui para poder fazer a asa level 4, ou alas level 4, ou wings. Terceira tentativa, lembrando que duas falharam, falhou, né? Carlos, você vai vir aqui? Acho que é bom você ficar perto ali, que dá um pouco mais de sorte, de repente. Vou ver como é que tá o rate da máquina aqui da SM. Hoje vai dar certo. Quantos vezes é a inversão para auto? Não entendi, desculpa. A inversão, quantos vezes para fazer traças? Mais ou menos. Ó. Fazer um cálculo aqui, peraí, rapidamente. Só um instante. Vou fazer aqui. São 8 Golden Crash. Você pagou quantas nas 8, Golden Crash? Não, você tem que comprar 8 Higer. Perdão, 8 Higer Magic Stone, certo? Tá, então foram 80 Bless pelas Higer. A pena, a Fetter. A Garuda Fetter, mais ou menos em torno de 350 Bless agora, porque tá tendo evento. A Golden Crash tá em torno de mais ou menos umas 300 Bless, 50? Sim. É, vai dar? 300 Bless. Tá, já deu 730. Aí mais as 30 Bless que você vai usar aqui, que precisa 30 Bless, 30 Soul, já dá em torno de 760 Bless. O custo ali, vamos jogar um total de mais ou menos umas 770 Bless. Uau. É muita joia. Money Devil, bro. Vamos muito, muito caro. Vamos ver lá então, vamos fazer uns testes aqui. Opa, tá falhando bastante aqui as potions. 3 falhas seguidas. 4 falhas seguidas. 5 falhas. Vou pôr agora a asa, tá? Vou pôr agora pra fazer, tá bom? Porque falhou 5 seguidas. Nunca falha tanto assim. 40%. E agora, hein? Vamos lá, galera. Falhou, cara. Filha da puta, cara. Ah, caralho. Como é que pode isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6 falhas. É impossível isso, cara. Cara, é impossível, cara. É impossível. Você tá vendo a tela? Você conseguiu ver a tela aí pelo Discord? Cara, se você conseguir contar aqui, ó. São 6 falhas seguidas. Meu Deus, cara. Não acredito nisso. De novo. Ai. Pienso que foi muito rápido, mas bueno, não há problema. Para a seguinte. Pois é que assim, normalmente não falha tantas vezes seguida. Ó, falhou a sétima vez aqui agora. Falhou 7 vezes. 7 vezes. 1, 2, 3. Nossa, nunca aconteceu isso antes. Ah, peço desculpas aí por ter falhado, cara. Não, não é de culpa, não é problema. É um jogo assim que desentendeu. Ah, fiquei muito triste agora. Meu Deus, eu não acredito nisso. Nossa. Agora eu vou tomar cerveja. É, eu também. Já tomei bastante hoje. Eu vou tomar mais agora pra dormir bem, bem feliz. Espero que.
tranquilo. Tomara que você pegue um Heretic 4 mais 12 mais 4 lá e você já fica com a asa já. Cara, me desculpa. Vou upar o vídeo no YouTube lá pra você ver, tá? Estou muito, muito triste, meu irmão. Muito triste. Não creio que falhou outra vez. Falhou outra vez. É, gravando essa deve ser a terceira ou quarta, e mais duas que eu não gravei, duas ou três que eu não tentei, que eu não gravei. Quarta, todas, no Arcadia todas. Uau, mala sorte, amigo. E ainda acabei de perder a sua ali. No Alpha Rain eu tive um aproveitamento de uns 80%, falhou umas duas vezes lá. E sempre dava certo. E aqui só falha. Não dá pra entender. Ok, bro. Muitas graças. Buenas noites. Até mais. É, galera, vocês viram aí, tristeza pra caramba, meu, muito tristeza. Carlos, o cara, muito gente boa, já é a terceira tentativa dele de falha, comigo já é a quarta ou quinta, e a gente vai tentando aí, galera. Eu tenho mais uma Fetter, ele também, a gente vai tentar aí pra ver o que a gente consegue no futuro. Deixa o like de vocês aí, deixa o comentário de vocês, o que vocês acham dessas tentativas de fazer essas asas. É muito caro, é praticamente 800 blés o custo de uma tentativa, e com mesmo com um toll 50%, então é uma porcentagem muito baixa, e é só tristeza só. Mas é isso, quem estiver assistindo esse vídeo, se não for inscrito, se inscreva no canal, tem muita gente que assiste os vídeos, mas não são inscritos. Então se inscreva, deixa o like, deixa o comentário. E é isso aí, galera. Tamo junto. Valeu. É nóis.